battle royale. Set a trap point for your team. You're clear to engage all targets. Para casa. Armor here. Algún dinero ahí. Para comprarlos, ¿no? ¿Para qué? Ah, lá da frente. Ali do prédio verde, não. Dá pra vir aqui depois, né? Cara tá vindo. Tem mais um. Ei. Boa. MMP5. Tem placa aqui, ó. Armor here. Vamos entrar nesse prédio por aqui. Ó, o cara pulou lá. O cara tá lá, ó. Vai lá, vem na frente pra ver ele. Ele deve ter entrado aqui nesse prédio. Pulou da esquerda pra direita, ele tá ali dentro. Gas is inbound, marking new safe zone. Melhor a gente por baixo. Uhum. Ó, 43 metros ali em cima. Sim. Aquele cara que eu vi. 39. O pé dele é chato, cara. Fica escutando. 26. Não entra aí. E? Vou entrar aqui, ó. Ah, não dá. Puta. Aqui tem uma porta aqui, ó. Saiu do radar, cara. Uhum. Deve ter pegado a caixa dele. Tô embaixo ainda, cara. Tô aqui na frente da loja. Não é um bom lugar pra ficar, né? Eu prefiro ficar aí do que ficar aí. Tem 4 andares aí, fica toda hora que eles pegaram, não sabe de onde que vem. Gas is inbound. Já pode para aquele outro prédiozinho, de repente, aqui, ó. I'm off this way. Mas, por quê? Cancel my last. Nossa, se está por um jogo que eu ganhei, eu fiquei no telhado desse prédio. Daí ele fechou para aquele que eu marquei, eu pulei por cima do telhado e fiquei na minha água que é virada pro mar, não tem? Uhum. Eu fiquei lá em cima, ninguém conseguia me ver. Depois chegou no finalzinho, eu matei um ali, viu? Vou pegar um louco aqui pra comprar alguém.
Comprar um vante, né? Pode ser. Ó, tem cara aqui na frente, ó. Dá o dinheiro aí. Cadê a loja? Fighting done. The area is cleared out. I need recon on my position. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Tá na nossa altura. Ó, tem o cara vindo aqui, ó. This is Falcon 3-0. É para quem? UAV beginning flyover. Claro. Aquele do azul ali saiu. Cara, não é melhor a gente se posicionar e ir lá pra cima? Eles estão tudo fora, velho. Mas velho, vão tudo entrar aqui, né? Sim. UAV is out of fuel. Será que aqui tem muita entrada, tem muita coisa? Esse que é o problema. Muita andar, escada. É. Mas vamos lá pro teto. Entrada pelo térreo, entrada pelo teto. É, essa salinha aqui. É, mas tem entrada aqui também. É, mas daí um cuida de um lado. Deixa eu cair no meio? Não, tem mais um aqui. Vou pegar pro teto. Aqui tá limpo. Dá pra fazer aquilo que tinha acontecido comigo ontem. Sobe ficando telhado na minha água da praia. Aqui? É, aqui fica bem... Fechar depois pro outro prédio. Sim. Porque lá do outro lado ninguém vê a gente, ó. Tá vendo? Uhum. Pra ficar mais na beiradinha que é pra ficar bem escondido. Less than 10 enemies remain. Ó, tem gente lá, ó. I'm off this way. O cara tá indo lá pra baixo. O cara vai vir pra esse prédio aqui por baixo. Vai comprar a gente aqui. Ih, o que aconteceu? Enemy dropping into the AO. I am under fire. Caralho, o que isso pra gente? Tem um cara ali no azul, tá? Tá no radar. Uhum. Fica cuidando ali pra ver se ninguém vai subir pra onde a gente veio. Tá. Tem gente aqui nesse prédio. Tem gente aqui na frente. No radar. Tem dois zipline aí, tá tendo no final do prédio reto e tem a esquerda. Bota muita cabeça aí, os caras lá de cima. Nesse aqui tem gente. There, going in. Tem dois. Ficar naquela pontinha safe ali. Em que equipe só tem 9 jogadores, cara. Tem 4, 7, tem 4 pra 7. Bota a equipe 7. É, tem que ser 8, né? Só tem um solo. Enemy cluster strike. Ai, ai, ai. Atirando aí? Hã? Não foi pra nós, foi? Não, não foi na gente, não. Acho que não. É, mas é que tem um cara aqui na frente. Tem um cara aqui! Aqui. É. Tem outro, tem outro! Derrubei. Volta, volta, volta. You're losing ground. Long way to the safe zone. We need to move. Placa aqui sobrando. Ó, oh, tem cara lá, tem... Ah, não, não. Eu nem liguei dessa escada aí, dessa plataforma. Ó, o gás, o gás. Pô, foi igualzinho aquela outra vez que eu subi essa escada aqui. Cara aqui. Aqui tem dois, ó. Watch your six. Get to the new safe zone. You got gas moving in. Ah, mesmo. Esse aqui tá ficando mais fácil.
A gente não é bom, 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 mas não tá nessa linha assim, cara. Claro que ele contribuiu, né? Viu que aquela meada do mar ali é top, cara. Sim. A demão camperada é bonita, né? É. Ah, fechou ali pra nós. A gente conseguiu comprar caixa no início também, cara. A gente ficou gosto ali. Sim. Ninguém tá.